Entra aí, pode ir na frente pra voltar agora aí. Ele tá gordo, mano. Ele é bom mesmo. Tá bom, qual o tamanho dele? Ele é bom. Ô, porteiro, eu gosto dele é infantil. Olha lá, vai voltou pra trás, pai. Aham, tô vendo, pô. Meu cartão, eu acredito de todo mundo, porque o nariz dele é grande, tá? Porque na verdade o nome dele, o apelido dele é o Homem Melancia. Ele faz melancia na ilha e eu na boca. Ele vai maquiando assim, ó. Eu gostei como é que essa bicicletinha consegue carregar um monte de manha desse. Vai aqui, quando tá lá, ele carrega um monte de banho e vai tomar. É meu, que eu tô fazendo um cara de fazer um parcial. Eu sei, vai fazer isso, você cuidado, você vai passar uma Caixa pra cavalo. Qualquer coisa para ganhar dinheiro e tira a foto daquela lista. E